Mano, tô rindo com respeito, mas, pô, o cara tem razão de tá bravo, tá? Mano, olha isso aqui. Olha isso aqui. Puta que comprei mais de 1,2 milhão de diamantes na loja de vocês e me suspendem uma semana por conta de 10k, sendo que foi algum corno que comprou de mim algum no mercado, jura mesmo? Puta que pip, que seus vizinhos do pip, norte pip, jogam a pip, na série você pip. Eu não tinha visto a mensagem inteira, desculpa, mano. Sem zero, eu não tinha visto não, foi mal. Eu juro pra você que eu não vi a mensagem inteira, achei que era só. E ele falou isso lá no Discord, né, cara? Caraca, mano. Caraca, fiquei meio sem palavras, maluco. Caraca, velho. Aí é doideira, foi mal aí, galera. Então essa mensagem, antes de tomar banho, que tava essa mensagem. Vai fazer um telecurso 2000, cara. Vai encher uma laje, carpir um lote, pô, né? Meu amigo. Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem para o reidoscoins.com.br.